vídeo de hoje, Roblox está no Muscle Legends, só que menos pior, atualmente magrelinho e nu, em busca de ganhar em primeiro lugar do campeonato. Para isso ele terá que treinar muito e levantar pesos gigantes. Opa pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui no Muscle Legends 2, e estou aqui com um inscrito e tamo tudo magrelinho. Como podem ver, eu estou com zero de tudo, e o legal desse jogo é que tem como treinar de tudo um pouco. Peito, costa, perna. Na verdade perna não é necessário porque é só usar calça. Então já vamos começar a farmar em algum equipamento. Achei esse, parece que é para peito. O inscrito vai testar o equipamento primeiro. Ixi mano, o inscrito até peidou de tanta força, agora minha vez de treinar. Saia da inscrito. Beleza, vou ter que esperar então. Ó gente, mostra um painel em cima, mostrando quanto tempo o cara tá treinando, e a força que ele ganhou, top demais. Caraca, tem um cara gigante aqui, ó o tamanho do cara, ele tá falando umas palavras angolas para mim, mas não tô entendendo nada. Esse cara me deu motivação. Sai da inscrito, minha vez de farmar. Bora fim do Bill! Bora Bill! Bora fim do Bill! Mano, já tá ficando fácil. Olha aqui embaixo, tem que colocar peso na máquina. Vamos aumentar 10 quilos. Tá pesado, o boneco tá demorando um pouco para levantar esse peso. O louco, já ficou fácil de novo, aumentar mais então. Rapaz, já temos 40 quilos no peitoral, tamo ficando forte, e parece que ainda tá fácil mano. Vamos logo zerar a máquina que é mais fácil mano, e tô fazendo fácil, 100 quilos no peito, tô bem forte. É gente, melhor eu deixar o inscrito treinar um pouco, porque senão vou acabar levantando a academia inteira no peito. Não tô entendendo, porque o inscrito não aumenta o peso, ele tá fazendo facinho, e gente, quanto mais peso você coloca, mais rápido você farma, mas até agora não vi nenhuma diferença em mim. Eu já treinei muito peito, quero treinar braço, mas antes eu queria dar um salve para o Reise e para o Plugzinho que viraram membro do canal. E se você poder e quiser apoiar o canal, vire membro, pois além de me ajudar, terá vários benefícios, como ter eu adicionado, participar dos vídeos e salve nos vídeos, e também entre no meu servidor do Discord, batemos 600 membros. Nele eu vou fazer um sorteio sinistro lá, ponto link nos comentários. Agora eu quero fazer braço, antes de eu entrar no torteio vamos dar uma treinada nos bíceps. Peraí, tô tentando entender como funciona isso. Beleza, então eu tenho que levar a barra até acima da cabeça. Vixe, eu tô fraquinho, não aguento peso nenhum. Melhor abaixar o peso e ir leve, senão vou acabar peidando igual o inscrito. Eu gostei assim, amor fraquinho. Rapaz, eu sinto que já estou pronto para competir, só não sei como vai funcionar essa competição. Pelo que parece, eu tenho que nadar até o final. Nossa! Caraca, eu tô perdendo feio. O inscrito tá aqui do meu lado. Não posso deixar ele vencer de mim. Os caras têm milhões de força, eu vou ter que treinar muito, se eu quiser ganhar isso. Quase que fiquei em último, meu Deus. Cara, fiquei bem triste, eu tenho que treinar bastante perna, pois como eu tô nadando, eu tô usando a perna, né caramba. Rapaz, eu tô ficando forte, olha o tanto de peso que tô levantando.
Caraca, a minha perna tá crescendo. Não sei se conseguem ver, mas ela tá ficando com os músculos a mais. Agora sim eu tô motivado. Bem, gente, eu vou treinar feito um cavalo agora. Eu só volto quando eu tiver com o dobro do tamanho. Até mais. But it's too late now. I remember you and me. And how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We'd hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Olá pessoas, se passaram 10 anos e estou aqui como prometido, todo músculo, e agora tá hora de saber se eu vou ganhar em primeiro essa competição. Se perceberem, minha voz até mudou por causa dos músculos. Anos de treino para esse momento. Bora, Bill! Meu Deus, esse cara tá na frente. Vou passar dele. Ah, não, foi quase. Fiquei em segundo lugar. Gente, se vocês gostaram desse jogo, comentem, porque assim vou trazer mais vídeos desse jogo. Esse foi o vídeo de hoje, espero que gostaram. Falou. Eu finjo que não percebo, mas tudo está sendo observado. O esperto se faz de bobo para ver até onde o burro se faz de inteligente. Nesse jogo sutil, cada movimento é estratégico e cada palavra tem um significado oculto. Por trás do meu sorriso sereno, estou atento a cada detalhe, absorvendo informações e compreendendo motivações. Aprendi que nem sempre é prudente revelar todas as cartas que tenho na manga, pois o conhecimento é poder e a paciência é uma virtude.